sorry people. Ey, ¿qué cabro do caralho esta gaja? Tá a dar ganza tipo a putos de 3 anos, mano. Puta do caralho. Tá, isto é que é para ganhar. Sim. Tenho aqui a minha shotgun favorita. Uma Deagle que eu gosto de bué. Ai, a puta. Ah! Não, não façam isso. Ih, calma aí. Acho que eu matei, puto. Foda-se, filha da puta. Não. Foda-se, cadê as bandas do hotel ali atrás? Não, deve dar para aqui, gajo. Devem estar ali para os nomes, só.
Vou lá apanhar aquilo. Olha, tá aqui. Não, não vais cair em mim. Foi, se tu estás a ajudar, mano. Come on. Tá, é um bocado mais para a direita. Quer dizer, um bocado mais para a esquerda, pato. Nunca te mais ajudo, és um cabrão. Pronto, a mim tu podes me foder que eu fodi também, mas... Tu não. Ei! Eu acho que ele vai me puxar. Filha da puta. Agora lá.